orações em Cristo Jesus, nosso Salvador, estamos dando início ao auxílio bíblico para a escola dominical, cujo tema é A Corrupção dos Últimos Dias. Sejam todos bem-vindos. Sabemos que a humanidade poderia ter começado bem, mas começou mal. Com o pecado da desobediência a Deus em sua origem, o ser humano não soube aproveitar a bondade de Deus ao criá-lo. Feito à imagem e semelhança de Deus, usou mal o livre-arbítrio concedido pelo Criador. E já no princípio, no cenário do Jardim do Éden, lugar maravilhoso, onde não faltava absolutamente nada, o homem preferiu ouvir a voz do diabo do que a de Deus. Além disso, o homem desencaminhou-se, construindo deuses falsos para adorar, desprezando a adoração ao Deus verdadeiro, Criador dos céus e da terra e do homem. O pecado é a raiz de todos os males e comportamentos inadequados do homem enquanto criatura perante o seu Criador. É a origem da corrupção que acompanha o homem desde o seu princípio, passando pela história em suas diversas fases ou períodos, chegando aos dias atuais, e se prolongará e se projetará no futuro até o final de todas as coisas, conforme o que nos relata e nos revela a palavra de Deus. Por isso sabemos que os dias não são fáceis para quem deseja servir ao Senhor Jesus Cristo com humildade, com sinceridade e fidelidade ao Senhor. São tempos que requer dos líderes sobriedade, temperança e firmeza. Por isso, a lição desta semana visa munir cada crente com um conhecimento sólido do Evangelho de Cristo, a fim de que cada um, de forma autônoma, venha discernir a corrupção desses últimos dias. Tal corrupção deve ser combatida por aqueles que têm a vocação ministerial para servir a Igreja de Jesus Cristo aqui na Terra. Por isso, eu lhe incentivo a você desenvolver uma consciência crítica em relação a tudo quanto se mostra de forma clara contra o princípio do Evangelho de Cristo: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Na segunda epístola, no capítulo 3, verso 1, o apóstolo Paulo diz o seguinte: sabe, porém, isto, que nos últimos dias sobrevirão tempos trabalhosos. Paulo está falando exatamente de tempos difíceis que antecedem a vinda do Senhor Jesus Cristo. Vamos verificar que o apóstolo Paulo, neste capítulo, ele volta-se diretamente para os falsos mestres propriamente ditos, revelando e ressaltando as suas qualidades más, as suas características gerais e pessoais que os colocam numa posição altamente negativa e prejudicial à realidade da vida cristã. O apóstolo Paulo, ao apresentar essas qualidades, essas características dos homens maus, ímpios e que são inimigos do Evangelho, ele chega a comparar esses homens como os magos de Faraó, Janes e Jambres. Conclui que esses homens são comparados a eles porque fizeram as suas feitiçarias ou mágicas resistindo a Moisés. Então o apóstolo Paulo vai trazer a nós essas características que são verdadeiras
nos dias atuais. São realidades nos dias atuais. A lista de más qualidades dos homens ímpios contém pelo menos 18 itens, cujo comentário é rápido, mas para um melhor entendimento, nós podemos resumi-los aqui adequadamente. Primeiro, Paulo fala de homens amantes de si mesmos. São egoístas aos extremos. Esses homens, eles buscam os seus interesses em primeiro lugar, antes de valorizarem os outros e a obra do Senhor Jesus. Eles não têm amor, pois o verdadeiro amor, diz a Bíblia, não busca os seus interesses. O apóstolo Paulo também fala de homens avarentos, ou seja, que são amantes do dinheiro, fruto de características anterior do seu egoísmo. Ou seja, hoje, nos dias atuais, existem falsos obreiros que só pregam por dinheiro, pensando em enriquecer. O apóstolo Paulo também vai falar de homens presunçosos. São homens cheios de orgulho, de arrogância, que se julgam superiores aos outros, melhores do que os outros. No ministério, tal característica é motivo de conflitos desnecessários. Contraria a preciosa palavra de Deus, aquilo que Paulo ensinou à igreja de Filipos, quando ele escreveu aos Filipenses, no capítulo 2, versículo 3, que devemos ter o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus. O apóstolo Paulo também fala de homens soberbos, qualidades semelhantes à anterior, ou seja, Paulo acentua, mostrando que tais homens são orgulhosos, são candidatos à queda espiritual. Podemos ver isso em Provérbios, versículo 16 e 18. O apóstolo Paulo fala de homens blasfemos. São os mesmos a que se referiu o apóstolo Paulo em 1 Timóteo, capítulo 6, versículos 4 e 5. Blasfemar é dizer maldição, praga, imprecação, ou pronunciar coisas que ofendem de modo contundente a santidade de Deus. Paulo chega a falar também de homens desobedientes a pais e a mães, ou seja, são péssimos exemplos na família, porque não honram, não respeitam os seus pais e nem a mãe. São candidatos a ter uma vida completamente sem a bênção de Deus, porque o que resulta em bênção é ser obediente e honrar pai e mãe. Paulo fala também de homens ingratos, que são pessoas egoístas e autossuficientes. Eles não cultivam a virtude da gratidão. São ingratos a Deus, são ingratos aos pais, são ingratos aos amigos, à igreja, aos pastores. Têm distúrbios emocionais que os impedem de ser humildes e gratos. Paulo também vai falar de homens profanos. São homens que não respeitam as coisas sagradas. Existem obreiros que transformam as igrejas em casas de show, danceteria, palco de luta livre, casas de jogo e até em boates. São barbáries que vemos nos dias atuais, infelizmente. Paulo fala de homens sem afeto natural. É o mesmo que ser sem amor. São homens ignorantes, grosseiros, estúpidos, por que não dizer mal educados, no trato com o cônjuge, com a esposa, com os filhos, com os pais e assim por diante. O apóstolo Paulo também fala de homens irreconciliáveis, que não são humildes para reconciliarem com os outros. Em situações de desentendimento ocasionais, eles não sabem pedir perdão, muito menos perdoar. O apóstolo Paulo também fala de caluniadores, ou seja,
cometem o crime de calúnia. Isto está impetrado no artigo 128 do artigo do Código Penal, né? E infelizmente é um crime contra a honra ser caluniador. E Paulo diz que nesses últimos tempos existiriam homens caluniadores. Paulo também fala de incontinentes, ou seja, que não sabem se conter. Eles não têm autocontrole, eles não têm domínio próprio. Paulo fala de homens cruéis, são pessoas desumanas, que não têm piedade de ninguém. Eles não fazem parte, com certeza, dos que são salvos em Cristo Jesus. Paulo também fala de pessoas sem amor para com os bons. Quem não ama não é salvo, porque Deus é amor. Está em trevas. Esse tipo de pessoa está perdido. É considerado homicida em termos espirituais, conforme o apóstolo João diz na sua primeira epístola, nos capítulos 2, versículos 9 e 11, e também capítulo 3, versículo 15. Homicida. Se tais homens não amam os bons, imaginem como tratam os maus. Imagine como tratam os inimigos. Paulo também fala de traidores. O termo já diz tudo. São discípulos de Judas, que traiu o seu mestre Jesus por 30 moedas de prata. E sabemos que o seu fim foi a perdição. O apóstolo Paulo também cita e fala sobre homens obstinados. A sua obstinação não é no sentido da persistência em fazer o bem, mas ao contrário, é em fazer o mal, em persistir no erro, em persistir na maldade, infelizmente. Paulo também fala de homens orgulhosos. Orgulhosos. Deus não aceita o homem soberbo. Ao soberbo, ele abate. Ao orgulhoso, ele humilha. Mas Paulo também completa a lista com essas características, dizendo que são mais amigos dos deleites do que amigos de Deus. Como são egoístas, presunçosos e autossuficientes, só pensam em si. Para eles, os prazeres da carne do mundo são mais importantes do que amarem ao Senhor e a sua palavra. Então, o apóstolo Paulo, ao discriminar essas péssimas qualidades destes falsos mestres no seio da igreja cristã, o apóstolo Paulo alerta Timóteo que tais homens têm aparência de piedade, mas negam a eficácia dela, e ordena que o discípulo Timóteo se afaste deles. O apóstolo Paulo diz a Timóteo o seguinte: tu, porém, tens seguido a minha doutrina, modo de viver, intenção, fé, longanimidade, caridade e paciência. 1 Timóteo 3, ou seja, 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 10. O apóstolo Paulo, outrora, era um perseguidor exímio da igreja. Mas este mesmo Paulo que perseguia a igreja, após a sua conversão, ele se tornou um dos maiores exemplos de fé, de amor e fidelidade ao cristianismo. O seu caráter, ou seja, o caráter de Paulo, é demonstrado por sua conduta exemplar. E nesta epístola que ele escreve a Timóteo, ele elogia o seu jovem discípulo por sua obediência em seguimento de 7 aspectos de sua vida,
que bem pode ser um resumo do caráter cristão. Paulo está elogiando a Timóteo porque ele segue Paulo como seu referencial, como seu exemplo. Então Paulo dá aqui pelo menos 7 características de um verdadeiro caráter cristão. Primeiro, ele fala sobre doutrina. Ou seja, Paulo, ele era um autêntico seguidor do Senhor Jesus na proclamação do Evangelho e da doutrina de Cristo. E Timóteo andava nos caminhos do Senhor, seguindo aos ensinamentos que Paulo lhe ministrava. Ou seja, o apóstolo Paulo usava uma linguagem que Timóteo conhecia muito bem. Paulo não havia fundado nenhum movimento religioso. Pelo contrário, tudo o que ele sabia e conhecia, ele aprendeu de Jesus. Ele aprendeu de Jesus. Então agora Timóteo está seguindo os seus passos. O apóstolo Paulo fala que Timóteo tem seguido o seu modo de viver. Ou seja, uma coisa é pregar, ensinar, transmitir a mensagem e ensinamentos. Outra coisa é, além de pregar, e dar o exemplo aos que recebem o seu ensino. Paulo havia discipulado Timóteo e ele podia dizer: sede também meus imitadores. Irmãos, tende cuidado segundo o exemplo que tendes em nós pelos que assim andam. Paulo, ele era um obreiro exemplar, era um referencial, e Timóteo estava seguindo o seu modo de viver. Paulo fala também que Timóteo estava seguindo a sua intenção. Ou seja, como poderia Timóteo conhecer a intenção de Paulo? Intenção quer dizer intento, propósito, plano, ideia, vontade, desejo, querer. Certamente a intenção de Paulo era demonstrada por suas práticas, pelos seus exemplos e testemunho de um verdadeiro cristão. Seguindo o exemplo de Paulo, seguia o seu pensamento. E isto Timóteo estava focalizado. Paulo também diz que Timóteo estava seguindo a fé, a sua fé. Ou seja, Paulo era um homem de fé muito elevada. Suportar o que ele suportou em embates, combates e sofrimentos só seria possível para um humilde gigante na fé. E passava a mensagem do Evangelho através desta fé genuína em Cristo Jesus. Sua fé não era uma fé teórica, apenas mística, mas era uma fé demonstrada na prática, na sua vida diária, no seu dia a dia. Paulo diz que também Timóteo estava seguindo a sua longanimidade. É interessante que ser eloquente não é difícil. Se alguém tem um dom natural de oratório, não é difícil ser eloquente. Ser bom administrador é para quem tem conhecimentos e capacidade administrativa, certo? Há obreiros que possuem esses dotes pessoais, mas ser longânimo é para quem tem esse requisito como um fruto do Espírito Santo, conforme o apóstolo Paulo escreveu em Gálatas capítulo 5, verso 22. Paulo também fala que Timóteo tem seguido a caridade. O que é caridade? Caridade é amor em prática, ou amor na prática. Não se manifesta apenas no falar, no dizer, na exposição verbal eloquente, só se materializa ou se demonstra de modo prático, vivencial. E o apóstolo Paulo não só falou, não só ensinou, mas principalmente deu exemplo
do que é ter a verdadeira caridade. E disto, Paulo dava testemunho de Timóteo, porque ele tem seguido. Ele havia ou vinha acompanhando. Paulo também diz que Timóteo seguia e visualizava em Paulo a paciência. Ou seja, quem que é paciência? É sinônimo de calma. Paciência é sinônimo de tranquilidade. Paciência é sinônimo de serenidade. É um estado de espírito. É também equivalente à longanimidade. Mas esta é paciência para suportar os defeitos e as faltas dos outros. O cultivo dessa qualidade requer tempo e requer experiências com as situações mais diversas da vida. Timóteo aprendera com Paulo as lições de paciência. Glória a Deus. Timóteo, o fiel discípulo de Paulo, era filho e neto de servas de Deus, como já vimos em lições anteriores, que o educaram no caminho do Senhor Jesus. No lado espiritual, doutrinário, ele era oriundo de uma família bem instruída, bem estruturada na fé cristã. Por outro lado, na vida ministerial, Timóteo era discípulo do apóstolo Paulo. A sua formação familiar era tão marcante que Paulo, nesta carta, faz referência à sua infância num lar cristão que valorizava o ensino da palavra de Deus no culto doméstico, coisa que é rara nos dias atuais. Mas o apóstolo Paulo, ele vai enfocar o verdadeiro valor do ensino bíblico, porque nos dias atuais não são poucas as igrejas que já eliminaram no seu programa a escola bíblica dominical, por exemplo, e alegam suas conveniências de transporte, distância, insegurança e outras coisas mais. E ao nosso ver, não houve nenhuma vantagem em adotar essa programação que exclui o ensino sistemático da palavra de Deus. Pelo contrário, quando o ensino não é cuidadoso, paciente e dedicado, há grande prejuízo para as novas gerações. Nós vamos encontrar no subsídio de teologia pastoral o comentarista dizendo o seguinte: o que acho alarmante é um número crescente de pastores e igrejas que estão caindo vítimas dessas mentalidades de especialidades. Muitas igrejas parecem só se envolverem em determinadas áreas ministeriais nas quais ou têm prazer ou acham particularmente fáceis. Temos igrejas da palavra, igrejas do louvor, igrejas do fogo e enxofre, igrejas da família, igrejas do discipulado, e a lista prossegue sem fim. O comentarista diz o seguinte: em resposta a muitas pessoas feridas cujas necessidades ou problemas não se ajustam a uma especialidade em particular, muitas igrejas, ao serem procuradas, teriam que dizer: desculpe, não fazemos esse tipo de serviço aqui. Ou seja, a falta de ensino na palavra de Deus está trazendo este grande prejuízo para o reino dos céus. Então vamos verificar que nos últimos versículos do capítulo 3 da segunda carta de Paulo a Timóteo, o apóstolo tira o foco de Timóteo e dos falsos mestres, e ele se volta para o valor do ensino da palavra de Deus. Ele diz assim: toda escritura divinamente inspirada é proveitosa para ensinar, para redarguir, para corrigir, para instruir em justiça.
Mas o apóstolo Paulo, ele ressalta que tais resultados só serão alcançados se a Escritura ou a palavra ensinada for divinamente inspirada. Pois quais são os objetivos do ensino bíblico divinamente inspirados? Paulo, ele traz a nós. Ele fala sobre ensinar. A palavra de Deus é poderosa para ensinar, para redarguir, para corrigir, para instruir em justiça e para a perfeição ou aperfeiçoar o homem de Deus. Quando Paulo fala de ensinar, ele fala de transmitir ensinos espirituais com base na gloriosa palavra de Deus, que são úteis e necessários para uma boa formação cristã. Sem ensino, nenhuma igreja se mantém de pé. É necessário que as pessoas ouçam, que as pessoas escutem a palavra do Senhor Jesus e as coloquem em prática para poderem ficar firmes. Tiago escreveu no capítulo 1 que nós não devemos ser somente ouvintes, mas também cumpridores da palavra de Deus. Então Paulo também diz que a palavra inspirada, ela serve para redarguir, ou seja, retrucar, responder, replicar ou argumentar com segurança. E também, como em outras traduções, para repreender. O ensino fundamentado na palavra de Deus capacita o crente para argumentar com segurança acerca da sua fé. Paulo também fala que a palavra inspirada, ela serve para corrigir. O ensino bíblico bem fundamentado é como um prumo. Assim, um prumo, aquela ferramenta que o pedreiro usa, um prumo que mostra o que está fora do lugar na construção de uma casa, né? Então, na vida cristã, se não houver o cuidado indispensável com as instruções bíblicas, com as orientações do Senhor Jesus através da sua palavra, muita coisa fica torta ou em desacordo com a vontade de Deus em nossa vida. O ensino da palavra é que conduz o homem à santidade e à santificação. O apóstolo Paulo também diz que a palavra inspirada, ela serve para instruir em justiça. Ou seja, o ensino da palavra de Deus é a instrução que leva o homem a viver de modo justo e de modo digno. O salmista disse no Salmo 23, verso 3: refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. O apóstolo Paulo, por fim, ele diz que a palavra inspirada é a perfeição do homem de Deus, ou seja, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente instruído para toda boa obra. Este, com certeza, é um dos grandes objetivos do ensino da palavra de Deus: levar o homem à perfeição relativa no seu relacionamento com o Senhor Jesus Cristo. Que Deus nos ajude, que Deus nos fortaleça, que Deus nos guarde e nos dê em seu conhecimento o entendimento da sua palavra. Que aconteça como aconteceu com os discípulos que iam a caminho de Emaús. Primeiro, os olhos deles foram abertos e o entendimento deles também foram abertos. Eu oro para que o Senhor Jesus venha abrir os seus olhos e que o seu entendimento também seja aberto para compreender as diretrizes do Senhor. E lembre-se, ser longânimo é ter paciência para suportar os fracos, os defeituosos e os problemáticos. Até a próxima. Que Deus abençoe.